Había un canta so marca VH, SisJet Sige, to iha aeroportu internasional Nicolau Lobatu, iha tuku ida meu dia oras Timor Leste. Había un netu la pasajeru stranjeru ruanulu resin, incluimos trabalhador timoroan sira nebe servisu iha Australia. Wainhira había un neto iha aeroportu internasional Nicolau Lobatu, ekipa Saudi halokedas desinfekta ba pasajeru sira, molok hakat ba aeroportu laran. Trabalhador hirakne arangka husi Timor iha tinang riurasan resinsia, no foi un filamai Timor Leste. Tuir adidu trabalhador Timor Leste ba Australia, Tomás de Araújo Guterres, hateten trabalhador hirakne decidi filamai Timor Leste, tamba razão kontratu remata ona no balung fila tamba iha asuntu familia. Tenia trabalhadores na itu mak fila mai Timor, tambah sirani kontratu mak remata. Imbalu problema familiar. Tau sira aproveita tempo ida ne, o di husu autorização o ser empregador ou de fila mai Timor para resolver este problema. E a colega na ida maka nia consegue fila mai Timor ho brisa em visa, mas bem ita agradece o bem-vindo vania, também ho meus ida que é positivo, também nia bele fila mai to Timor. Tir na hitu nene serviço e programa SWP, Seasonal Worker Program. Então, antes de ir a Mai Timor, se tem coordenado com a equipa de reunião em Darwin. Depois, se ir a fornar um empregador, depois empregador, mas há a coordenação com a equipa de reunião em Darwin, para não é se ir a fila Mai Timor. Passageiros Hirakne, equipa Saúde, no Centro Integrado de Gestão Crise, transporta que das Baiafat em quarentena. Hodi cumpri lorong sanul resinghat, ia quarentena tuir protokolu Saúde. Clementino Maya, GMN.